Direto do bar do Carlos. A partir de Luguete, hein? Carlos, hein? Carlos ali, ao vivo. Carlos Augusto, bar do Pé de Manga. Vamos lá, gente. Já apresentou lá também o Carlão. É do jeito que eu ia falar. Canal Sinuquim do Recanto. Canal Sinuquim do Recanto, dono Carlos. José Tabosa. Não, canal. Canal Sinuquim do Recanto, essa responsabilidade de José Tabosa. Mano, seu... Falando direto do bar do Pé de Manga. José Tabosa, meu nome, Pé de Manga. José Tabosa. Tem a... José Tabosa, dono do canal Sinuquim do Recanto. Diretamente do bar do Pé de Manga. Carlos Augusto, dono, proprietário do bar. Do bar, Carlos Augusto, Thales Soares matando a bola. Vamos ver se ele vai fazer uma sequência tão bonita agora também, pessoal. Vamos assistir. Ao vivo, a tomar. Olha, vai dar ali. Ia ser uma bola.
tem que passar pela mão para o teu lugar. E outra coisa, ei, eu já tenho uma imunidade já há muito tempo. Você sabe por quê? Eu dormi 30 anos. O tamanho de 30 anos ainda não vou beijar. Fala agora que você é um bom dia. Minha sogra, eu estou comigo. Danilo, agora. Peraí, peraí. Terminou a partida.